Assim falou o Senhor Deus, pelo santo profeta Malaquias, ao anunciar os preparativos para o nascimento de Jesus, o Messias. Eis que enviarei o meu mensageiro, o qual preparará o caminho diante de mim. Foi o sacerdote Zacarias, o escolhido por Deus, para ser o pai do santo profeta, que seria aquele que prepararia o povo para a vinda de Jesus. Estando, pois, Zacarias no templo, cumprindo seus deveres, eis que lhe apareceu o anjo Gabriel e disse-lhe: Zacarias, não temas, porque tua oração foi ouvida, e tua mulher te dará um filho, a quem darás o nome de João. Ele será grande diante do Senhor e cheio do Espírito Santo, pois será aquele de quem falou o profeta Malaquias, o mensageiro do Senhor. Quando Zacarias viu que estavam se cumprindo as palavras que lhe foram ditas pelo anjo Gabriel, louvou ao Senhor com belo cântico, dizendo:
pois sou João Batista, o santo do Senhor, e assim falou. Thank you.
Santa Igreja, alegre também, canta com amor, pois, além de Jesus, o Salvador, tem consigo a Santa Mãe Rosa, o glorioso Consolador, tem à sua frente, além de guiar seu santo e amado irmão Mauro, e a gloriosa salvação voltou a esta terra para os humildes salvar. Cada apostólico salvo, seu canto de louvor